tarde, amigos e amigas do programa O Campo é Nosso, transmitido todos os sábados pela Rádio Alvorada, ZYK 752. Receba um abraço aqui do Zé Silva. Já é hora do almoço, o relógio marca meio-dia em ponto. Chove em toda a região e isso é muito bom porque a plantação estava pedindo água. Mas não é só de chuva e sol na hora certa que o agricultor precisa para produzir bem e viver mais tranquilo. Precisa de renda, com preços mínimos baseados nos custos de produção, de mais assistência técnica, de seguro e crédito subsidiado. Precisa de uma lei que torne viável a atividade agrícola para os pequenos e médios produtores. Esta é a bandeira de luta dos trabalhadores rurais nos últimos 10 anos. A nova Constituição prevê que o Congresso Nacional faça uma lei agrícola complementar. A lei agrícola poderá mudar a atual prioridade da agricultura brasileira, que é a exportação. Vai dizer quem deve ser beneficiado com o crédito e assistência técnica. Como vai ser a comercialização, os preços mínimos, quem decidirá e qual o papel do Estado na agricultura. Tudo isso está para ser discutido e votado pelos deputados federais e senadores. Como você vê, este assunto não interessa só aos agricultores, mas à população inteira. O Brasil está dividido em dois. Um deles é a oitava potência econômica do planeta, que produz 70 milhões de toneladas de grãos. O outro Brasil está na fronteira entre o terceiro mundo pobre e o miserável quarto mundo. Neste Brasil, 32% da população vive em estado de pobreza e passa fome. O dirigente da CUT Nacional, Avelino Ganzer, diz o que a lei agrícola tem a ver com esta situação do país. A proposta de lei agrícola é de uma importância fundamental, porque na sociedade brasileira estão vários projetos de sociedade. Um liderado pela burguesia e outro nosso que seja liderado pelos trabalhadores. E se os trabalhadores querem avançar, plantar para produzir para abastecimento interno, precisam discutir e aprovar um projeto de lei agrícola. E esse projeto a CUT escreveu e apresentou à sociedade. O Congresso que votou 5 anos para Sarney e aprovou a nova Constituição é o mesmo que vai fazer a lei agrícola, a lei da reforma agrária, da previdência, das cooperativas, entre outras que estão previstas na colcha de retalhos. Esse mesmo Congresso derrotou a reforma agrária na Constituinte, você lembra, não? Jogou no lixo 1,5 milhão de assinaturas de uma emenda popular. Preferiu defender o latifúndio, cedendo às pressões da UDR. Preservou a grande propriedade rural e votou pelo aumento da violência no campo. Isaías Vedovato, do Movimento Sem Terra, nos conta sobre a caravana dos rurais em Brasília. Nos dias 5, 6 e 7 de outubro de 87, nós, os trabalhadores rurais, fizemos uma das maiores mobilizações dos últimos tempos em Brasília, reivindicando política agrícola e reforma agrária. Mesmo com essas mobilizações, com mais 1,2 milhão de assinaturas que foi feita em emendas populares em relação à reforma agrária e política agrícola, o Congresso Constituinte retrocedeu ou não fez uma lei favorável aos trabalhadores rurais. Isso prova que no Brasil existe uma verdadeira luta de classe. Da maioria usaram essa palavra fazendo demagogia. Se elegeu a burguesia pra fazer a Constituição. Se o povo não protestar, será uma escolhambação. Acabando com a nossa vida, é o governo. A
As diferentes visões sobre a agricultura estão colocadas nas mais de 15 propostas de lei encaminhadas ao Congresso Nacional. Todos os interessados, como a UDR, Frente Ampla, CUT, governo e entidades de classe, disputam suas ideias. Podem não explicar muito bem os detalhes da política agrícola que defendem, mas não deixam dúvida quanto aos setores que representam. E quanto mais se discute, mais as divergências aparecem. A CUT fez um projeto de lei agrícola apresentado pelo deputado gaúcho Antônio Marangon, do Partido dos Trabalhadores. As propostas foram discutidas nas bases e resumem as reivindicações dos trabalhadores rurais de todo o Brasil nos últimos anos. A CUT quer um novo modelo de agricultura que garanta o atendimento das necessidades da população. E para isso, tem que fazer a reforma agrária. O sindicalista Altemir Tortelli, da CUT do Rio Grande do Sul, diz quais devem ser as prioridades da agricultura. Tem como prioridades. Primeiro, prioridade para a maioria, que são os pequenos e os médios produtores e os trabalhadores rurais, onde hoje no Brasil somos 90% e que produzimos 65% dos alimentos. Segundo, prioridade na luta contra a fome. O nosso projeto apresenta um plano nacional de abastecimento alimentar. Terceira, prioridade na qualidade de vida, na conservação e recuperação dos recursos naturais e do meio ambiente. Quarta, garantia da participação das entidades populares no processo de elaboração das políticas econômicas e sociais para a agricultura. Para garantirmos estes objetivos e estas prioridades, o nosso projeto apresenta como política de produção um crédito diferenciado para a pequena propriedade, para o pequeno produtor e o médio produtor, onde garantirá o custeio e o investimento na propriedade. Um seguro agrícola diferenciado para o pequeno e garantindo a produção. Uma pesquisa e uma assistência técnica voltada ao interesse da maioria, que é a produção de alimentos. Também temos uma política de comercialização e de abastecimento alimentar, onde o governo tem responsabilidade em garantir um preço mínimo baseado no custo real de produção e aquisição da produção do pequeno e do médio produtor. Também tem responsabilidade nos estoques governamentais, onde garantirá o poder aquisitivo do trabalhador urbano e também a eliminação da especulação. Tem responsabilidade também na armazenagem, garantindo a produção vinda da pequena propriedade e da média propriedade. Também tem responsabilidade em elaborar uma política para o comércio exportador. Para garantirmos tudo isso, o nosso projeto apresenta a criação de um Conselho Nacional de Política Agrícola subordinado ao poder executivo e legislativo, com poder consultivo e onde garante a participação das entidades proporcionalmente nas decisões, nos rumos da política agrícola desse Brasil para os próximos anos. Mas antes de continuarmos esta conversa, vamos ouvir uma música. Valmir Sáter, Doma. Propostas de lei agrícola apresentadas ao Congresso Nacional podem ser reunidas em três blocos. O primeiro é o da UDR e Frente Ampla. Defende a liberdade total para a iniciativa privada. Encara a política agrícola como um assunto de empresários, comprando e vendendo mercadorias. O presidente da Farsul, Ari Marimon, deixa clara esta visão. Ali o que se visou, o que se objetivou fundamentalmente foi que esta lei fosse capaz de assegurar a liberdade também na produção com a menor interferência, a menor ingerência possível de parte do governo.
Os secretários estaduais da Agricultura, Ministério e outros órgãos do governo ligados ao setor, junto com a Fecotrigo, formam o segundo bloco das propostas da Lei Agrícola. O Dacir Klein, presidente da Federação das Cooperativas de Trigo e Soja, destaca a democratização das decisões. Hoje, alguns dizem que o Estado deve ficar ausente deste processo decisório. É uma postura, no nosso entendimento, de defesa de um processo anárquico. O Estado tem que ter presença, só que essa presença tem que ser do Estado democrático, que é o que nós queremos. Por isso, o Conselho, com representação do governo, da sociedade civil, para decidir, e nós queremos que decida, principalmente porque nós temos a preocupação com o pequeno agricultor. Somos uma federação onde as cooperativas são preponderantemente de pequenos agricultores. Queremos rentabilizar sua propriedade, dar-lhes garantias, e garantir também que as decisões do Estado com relação a ele serão decisões democráticas. No terceiro bloco está a Central Única dos Trabalhadores, apoiada pela CONTAG e deputados progressistas. O sindicalista Elvino Bongás, do Rio Grande do Sul, mostra por que a CUT estabelece diferenças entre os pequenos, médios e grandes produtores. Nós precisamos partir de um princípio de não tratar de forma igual os desiguais. E nós temos pequenos proprietários, médios proprietários e grandes proprietários. E para isso, o nosso projeto da CUT, que coloca a questão da democratização, a produção de alimentos, acabar com a fome e a preservação do meio ambiente, contra o projeto dos grandes proprietários do capital agroindustrial, financeiro e industrial, nos diferenciando principalmente no que cumpre ao papel do Estado. O que que um governo deve fazer? No nosso ponto de vista, o governo deve ser o coordenador, o regulador do processo de produção, de preços. Ele deve coordenar a produção agrícola. Enquanto que o projeto dos grandes coloca que o governo, num prazo de 5 anos, vá gradativamente se retirando do processo de produção de armazenagem, fazendo com que tudo de lucro fique na mão da iniciativa privada, na mão dos grandes. Isso através da não taxação de preços, da não taxação de impostos, deixando para livre iniciativa a questão da comercialização, importações, exportações. Além disso, nós queremos um conselho onde nossas entidades sindicais possam ajudar a administrar e coordenar essas atividades. E isso os fazendeiros não colocam. Aliás, colocam sim, mas de uma forma totalmente equivocada, onde terão 7 empresários e grandes proprietários contra somente 2 representantes dos pequenos agricultores. A CUT está juntando forças e fazendo alianças com outras entidades que também elaboraram projetos, como a Federação dos Engenheiros Agrônomos, a Fecotrigo e Secretários da Agricultura. O objetivo é traçar uma estratégia comum de atuação no Congresso Nacional para, no mínimo, evitar que a maioria dos 51 deputados e senadores da Comissão de Agricultura e Política Rural aprovem a Lei Agrícola dos Latifundiários. O que que nós podemos fazer? Além da pressão no Congresso Nacional, o que mais os trabalhadores rurais podem fazer para garantir que a Lei Agrícola dê prioridade aos pequenos e médios produtores? Orlando Vicenzi, um dos coordenadores do Departamento dos Rurais da CUT do Rio Grande do Sul, diz que há muito para ser feito. Nós, trabalhadores rurais, as nossas companheiras, pequenos, médios proprietários, assalariados, companheiros sem terra, nós soubemos que a gente só consegue as nossas vitórias através de muita organização e luta. Exemplo, os companheiros do Movimento Sem Terra só conseguiram terra ocupando terra e resistindo lá em cima. Nós, pequenos proprietários e médios proprietários, só conseguimos a queda da correção monetária e a anistia nos nossos financiamentos também através de muita organização e luta. E isso trancando bancos, trancando rodovias e resistindo até conseguir. Quer dizer, isso mostra a necessidade que nós temos de se organizar cada vez mais na nossa comunidade, participando do nosso sindicato, participando da Central Única dos Trabalhadores, em todos os chamamentos que o nosso sindicato fizer. Estaremos juntos outra vez no próximo sábado para mais um programa O Campo é Nosso. E quando a Lei Agrícola for votada, estaremos em Brasília, transmitindo todos os acontecimentos. Uma boa tarde e até lá.
pequeno, a gente sabe que a união faz a força. E isso todo mundo sabe. Então, no momento, em 83, eu já tinha 5 anos de sapateiro, e foi a primeira greve da nossa categoria desde que surgiu o sapato em Campo Bom. E eu sabia que aquele era o momento importante da categoria, e eu comecei eu faço ou não faço uma greve, eu faço. Então, eu acho que o meu começo foi naquela greve, onde eu larguei tudo, né, para entrar nessa luta. E eu entrei nessa luta, naquele momento, pensando não só em mim, como também nos companheiros que trabalhavam comigo, pensando na minha família, pensando na minha filha. E eu acho que, a partir daquele momento, eu só cresci em relação a isso, em relação à luta dos trabalhadores. Eu tenho certeza que eu não vou largar essa luta, porque eu acho que isso é importante e é a libertação da gente mesmo, a libertação não só da pessoa, como da classe trabalhadora. Desde o tempo, quando eu era jovem, comecei a me questionar sobre um fato que existe no mundo, que é de ter ricos e a grande maioria pobres. A partir disso aí, e discutindo com os companheiros, comecei a entender que isso é um fato artificial, que não é natural. E contra isso, comecei a lutar, comecei a participar, comecei a discutir com os companheiros e me integrei no movimento, acreditando na possibilidade e na perspectiva da construção de uma sociedade nova, onde as pessoas, os homens e mulheres e crianças, sejam iguais. Eu iniciei a minha vida de sindicalista, né, já em 67, num grupo de jovens, onde discutimos aí a realidade do trabalhador, como desenvolver o trabalho na fábrica, na época da repressão. Isso foi importante no início para mim. Depois, já em 69, um companheiro, estudante, o Ico, ele teve que se esconder na minha casa por um mês inteiro, até poder sair do Brasil, voltando depois à luta e sendo morto em São Paulo, descoberto depois em 79. Foi em 78, quando eu fiz a primeira greve da minha vida. Foi a primeira vez que o patrão chegou e olhou para nós, pedindo para nós não fazer greve. Aí eu senti que a gente, unido e organizado, a gente era forte e que valia a pena lutar. Não há nenhuma conquista efetiva da classe trabalhadora se não for consequência e resultado da organização da própria classe trabalhadora. Demonstração prática disto é a existência da CUT, da nossa Central Única de Trabalhadores.
Ela só surgiu graças a uma intensa mobilização, muito sacrifício e muita luta de diferentes categorias de trabalhadores em diferentes pontos do país, São Paulo, Minas, Rio Grande do Sul, os metalúrgicos, os bancários, os trabalhadores da construção civil, a luta dos trabalhadores no campo. Tudo isso e a necessidade de se organizar os nossos sindicatos pela base, derrubar a burocracia sindical, lutar contra a estrutura corporativista predominante nos sindicatos, levou a uma movimentação a nível nacional que desaguou num grande encontro da classe trabalhadora em 83, de onde surgiu e onde se fundou a CUT. Três blocos no sindicalismo brasileiro. O primeiro bloco são os sindicalistas equivocados e que estão desinformados da luta sindical. O segundo bloco é o sindicalismo de resultado, que acredita, na verdade, possível conquistar as reivindicações da classe trabalhadora sem estar mobilizado, sem estar organizado. Existe o terceiro bloco, o bloco que se reúne dentro da Central Única dos Trabalhadores, que sabe da necessidade de negociar, mas negociando, tendo o respaldo da categoria, tendo a categoria organizada, porque na medida em que não formos atendidos nas nossas reivindicações, nós temos a força de não vendermos o nosso trabalho, de não vendermos a nossa força de trabalho em função de conquistarmos as nossas reivindicações. O sindicato cutista que estamos construindo é necessariamente democrático. Democrático porque respeita as decisões dos trabalhadores, das suas assembleias, dos seus congressos. Democrático, porque busca a efetiva participação dos trabalhadores do sindicato e nas lutas, na ação, na categoria. Democrático, porque permite e incentiva o debate de ideias dentro do sindicato e da categoria. Na questão da liberdade e autonomia sindical, nós queremos independência em relação ao governo e aos patrões e autonomia em relação aos partidos políticos. Isto significa, na prática, a possibilidade dos trabalhadores organizarem o seu próprio estatuto no sindicato, organizar as finanças e assumir as finanças desse sindicato, significa a possibilidade da organização diferente dos trabalhadores. Sindicato organizado a partir do local de trabalho, a partir da comissão de fábrica. Esse é um modelo de sindicato, um tipo de sindicato totalmente diferente daquele velho sindicato, pelego, rançoso, atrasado, a que nós estávamos acostumados até agora. O que querem? Aumento salarial. Nunca o terão sem luta, seus vermes. Voltem ao trabalho. Nós temos o sindicato do nosso lado, seu trouxa. Eu tenho a força! We'll be right back.
Podemos comparar o trabalho de uma oposição sindical com um time de futebol. Um time de futebol, para que ele tenha êxito, para que ele seja vitorioso, ele tem que ter um grupo coeso, com táticas definidas, com jogadas definidas e trabalhar coletivamente, quer dizer, jogar coletivamente. Não pode cada um dar um chutão para cada lado. Também assim na oposição sindical. É importante que se tenha planejamento, que tenha um grupo que vista a camiseta, que tenha vontade de vencer, que saiba o que quer e como chegar aonde quer. Nós somos metalúrgicos de Porto Alegre, são 50 mil trabalhadores na base e iniciamos um processo de oposição em 79, quando lutamos, apesar do sindicato, pelo aumento semestral de salário. Essa luta criou um grupo que continuou se reunindo até chegar em 82 a participar das eleições desse nosso sindicato. Perdemos as eleições e muitos companheiros perderam o emprego também. Eu fiquei 4 anos desempregado, fazendo descarte, trabalhando em empresa pequena, oficina. Mas em 83 acontece o fato fundamental, que é a fundação da CUT. Fundada a CUT, nós reconstruímos a oposição, porque reconhecemos 3 aspectos fundamentais. 1, o sindicato havia mudado substancialmente em 82, em função da nossa luta. 2, exigia-se aí, para aquele grupo, um espaço, que é o espaço onde o trabalhador se sente gente, onde se sente que ele é valorizado por ser trabalhador, onde há um espaço de discussão, de debate, de crescimento. E em terceiro lugar, porque já éramos liderança na categoria, já estávamos comprometidos com uma massa de trabalhadores e era impossível ficar parado. Era exigido a todo momento que íamos à fábrica, se nós íamos apresentar a eleição, se nós íamos continuar o trabalho. E isso foi fundamental para a gente iniciar esse processo. Em 85, participamos das eleições, perdemos as eleições e imediatamente voltamos a nos organizar, a nos reunir de novo, mas já com uma clareza de que nós já tínhamos naquele momento uma proposta de trabalho. Já tínhamos um trabalho organizado na categoria, já tínhamos uma massa de trabalhadores que confiava na gente. Em Campo Bom, os sapateiros são a principal categoria da cidade. São 25 mil trabalhadores do calçado, cerca de 80% dos trabalhadores da cidade. A origem desse trabalhador, a maioria de nós vem do campo, porque lá a gente não encontra mais emprego, são sem terra, vêm para a cidade. A mão de obra no calçado não é especializada, então a gente com 13 anos vai para a fábrica, para a sacola. A mulher é que sofre mais discriminação. Tem salário baixo, mais baixo que os homens, não tem creche para colocar os filhos. A burguesia é super organizada, os patrões têm controle de tudo, da igreja, das associações de moradores. É tudo controlado por eles e os operários se vivem explorados. Aí a gente começou a se organizar porque o sindicato ele nunca respondeu aos interesses da categoria. Sempre foi um sindicato que conchava com os patrão, sempre foi um sindicato que nunca convocou a categoria para uma assembleia. Foi a partir daí que a gente começou a se organizar. Nós não tínhamos lugar para se reunir, a gente tinha que se reunir na casa de um e do outro, porque era tudo controlado e aonde nós fosse, nós era descoberto. Sempre que há uma oposição, é uma demonstração inequívoca de que a pessoa que está dirigindo não está trabalhando a contento da maioria da categoria, ou pelo menos de toda a categoria. Eu penso que quando surge a oposição, e quando as oposições surgem exatamente pelo lado combativo,
eu acho que elas contribuem muito para o processo de aprimoramento político e também para o processo de aprimoramento sindical do conjunto da classe trabalhadora. Para implantar o projeto da CUT na categoria e querer ganhar as eleições para ter o sindicato como um instrumento para fazer acontecer essa proposta, nós tivemos exemplos diferentes. Em 82, nós não tivemos um trabalho continuado, previsto, apenas preparamos a eleição em si. Já em 85, nós pensamos muito no planejamento e achamos ele fundamental para a conquista que a gente se propunha. Quatro pontos nós achamos fundamentais. Primeiro, conhecer a realidade da categoria, quem é sócio, onde se concentra esse sócio. Segundo, quem é a diretoria do sindicato, como se comporta em relação à categoria, em relação à oposição, como nós podemos participar do sindicato. Terceiro, a classe patronal, como é contra, ignora, ajuda a situação. Quarto ponto, com quem nós contamos para fazer esse trabalho e formar essa chapa? Campo Bom era uma categoria de muitos jovens, com poucos sindicalizados. Quem estava descontente com o sindicato não era sindicalizado, porque o sindicato era super pelego, não convocava a categoria para as assembleias, era de conchave com os patrões, e os patrões tinham domínio de toda a cidade. Então, eles não queriam perder o sindicato, que era a mais importante entidade da cidade. Por isso, a gente sentava e planejava as nossas ações, onde a gente queria chegar e como conquistar o sindicato. Para que uma oposição sindical seja eficiente, vitoriosa, é preciso que ela tenha, claro, uma política de crescimento. E política de crescimento em dois sentidos. Uma interna à oposição e outra externa à grande massa que compõe a categoria profissional. Internamente, é importante que se tenha a distribuição das tarefas, que se crie coordenações, que se tenha claro as instâncias que vão decidir os encaminhamentos políticos da oposição e que se respeite essas instâncias. Do ponto de vista externo, é importante que se tenha grupos organizados nas regiões, tenha pessoas das principais empresas e aonde haja concentração de pessoas da categoria. Podemos citar como exemplo o caso da oposição metalúrgica de Porto Alegre. Nós temos 8 municípios que compõem a nossa base. Nós organizamos grupos nesses municípios onde há um grande número de empresas e de trabalhadores que residem nos municípios. Essas comissões, elas eram coordenadas por uma comissão central, discutida e organizada no grupo. E nós traçávamos as políticas que eram encaminhadas por todos, como a distribuição de boletins por região, como a intervenção nos dissídios coletivos, as assembleias nas regiões, os congressos que foram feitos na categoria. Em relação à política de crescimento, a experiência que nós tivemos em Campo Bom, nós existia um grupo pequeno, onde a definição foi de que nós ia fazer visitas, né, onde que para crescer o grupo. Após isso, o grupo ser um pouco maior, a definição foi manter grupos nas vilas permanente, de onde muitos companheiros que saíram desse grupo permanente participaram da chapa de oposição. Outra questão é o crescimento da proposta na categoria, de onde a nossa atuação foi através de boletins e atuando no dissídio coletivo. A gente, Campo Bom, dividiu as tarefas.
em secretarias, Secretaria de Divulgação, Secretaria de Finanças, e a gente tinha uma coordenação. Essa coordenação tinha um papel fundamental, que era garantir os andamentos dos trabalhos das equipes e também garantir a política traçada pela oposição. O programa de uma oposição sindical, de uma chapa, ele não pode esquecer de dois elementos importantes. O primeiro tem que conter as principais reivindicações, os principais problemas sentidos pela categoria internamente. O segundo, conter as principais bandeiras de luta do movimento sindical no geral. A construção, a elaboração desse programa também ela é importante e deve ser envolvido, deve ser convocado o maior número possível de metalúrgicos nessa construção. Quando a gente Cambon se propôs a mudar o sindicato, a ser direção daquele sindicato, a gente viu que tinha que mudar as questões mais da categoria, em relação ao salário, em relação à opressão dentro da fábrica, à exploração dos patrões, ao desrespeito do patrão que tinha dentro da fábrica. A gente viu que tinha que mudar o sindicato, que nada organizava, nada fazia para mudar aquela situação. E também se identificou com as propostas da CUT, que era redução de jornada de trabalho para 40 horas semanais, reforma agrária, estabilidade no emprego. Isso para nós era o conteúdo do nosso programa. E a gente também viu que tinha que ser o máximo possível discutido aquele programa, não só num grupo pequeno, mas também ampliar ele, ter uma discussão mais ampla. E a gente fez isso nos grupos de base, a gente fez isso em reuniões mais amplas do grupo, a gente fez isso na fábrica, dentro da fábrica, né, onde discutiu várias pessoas, um grupo de pessoas muito maior do que o nosso grupo. Foi aqui nesse local que nós escolhemos, em 88, a chapa de oposição metalúrgica, chapa 2. Para isso, discutimos dois pontos fundamentais. Os critérios para escolher aqueles que participam da chapa, os cargos que iriam ocupar. E o segundo é quem escolhe, nesse caso nosso, a convenção. Há várias formas de fazer a escolha de uma chapa. Uma delas é aquele grupo mais reduzido, aqueles que participam normalmente da oposição e que, por medida de segurança, normalmente, não podem sair a público dizendo que estão escolhendo uma chapa da oposição. Há outras que é aquela que envolve um grupo maior de gente, das fábricas, trabalhadores da categoria. E uma terceira, que foi essa que nós utilizamos aqui, nossa experiência, já de anos, que é a convenção pública, aberta, convocada na categoria para escolher a chapa. Além disso, é necessário ter em conta os critérios que vão nortear a escolha da chapa. Primeiro, que o companheiro seja representativo de uma fábrica ou de uma região. Segundo, que esses companheiros respeitem os princípios da CUT e o programa da chapa. Terceiro, que os companheiros respeitem a decisão coletiva dos trabalhadores. E, em quarto lugar, é preciso observar a prática desse companheiro, a coerência desse companheiro no dia a dia da luta dos trabalhadores. Então, a gente sentou um dia e foi fazer o processo de escolha da chapa, levando em conta alguns critérios: a participação, a firmeza ideológica dos companheiros da chapa, a representatividade deles na categoria, como que a categoria via cada um, no bairro,
porque os Pelego tinha pessoa no, nas associações de moradores no bairro e a gente também tinha. Então balançamos isso aí, levamos em conta a idade, que nós éramos uma chapa jovem, então levamos gente de mais idade para dentro da chapa também, para representar, pessoas que garantissem também os princípios da CUT no sindicato, a proposta da CUT. Eu acho que um dirigente sindical, seja ele de oposição ou seja ele de situação, ele jamais poderá mentir para o trabalhador. Mesmo quando a verdade for dura, ele precisa dizer essa verdade para o trabalhador. Acho que a verdade, a honestidade são fatores primordiais para que haja um dirigente sindical e que esse dirigente sindical ganhe credibilidade perante a opinião pública. Estamos na reta final. Como no campeonato de futebol, esta é a partida decisiva. É o momento em que a gente, depois de vários meses de trabalho, vai organizar o mês final da campanha. Isso necessita, exige um planejamento específico, que deve prever uma política de comunicação à categoria. O que nós vamos querer comunicar essa categoria, o plano de trabalho. Segundo, uma equipe jurídica que nos assegure o controle jurídico do processo eleitoral. Terceiro, uma comissão de finanças que garanta que não falta dinheiro na hora que mais necessitamos. Quarto, uma equipe de apoio, que são vários sindicatos que se integram à campanha, vários companheiros de outras categorias. E, para finalizar, uma coordenação que seja capaz de compreender o processo que está metido, capaz de ter o controle global desses esforços na reta de chegada, que é a vitória nas eleições. A Central Única dos Trabalhadores dá todo o apoio às oposições sindicais que são reconhecidas por ela. O que é essa oposição reconhecida? É aquela que faz um trabalho na categoria democrático, um trabalho de transformação da atual estrutura sindical brasileira. Esse apoio é um apoio material, um apoio financeiro, um apoio na base de formação a esses membros da oposição sindical que visa transformar o movimento sindical brasileiro. Em relação ao apoio local, em Campo Bom a gente tentou o máximo possível de aglutinar as pessoas e as entidades, a Pastoral da Juventude, a Associação de Bairro, União de Estudante, vereadores comprometidos com os trabalhadores, para as tarefas da oposição de distribuição de panfleto, mapeamento de pessoas, e já pensando em uma coisa maior, que é criando raízes para uma unidade no processo sindical, em passeatos, em greves, após a gente ter ganho o sindicato. É importante destacar o papel da assessoria, porque ela tem um trabalho mais especializado, como, por exemplo, jornalista, o advogado, o assessor político, que faz um trabalho fundamental para que se conquiste aquele objetivo que é, naquele momento, ganhar as eleições. Porém, não se pode deixar que os apoios atuem de uma forma descoordenada. A coordenação do processo, a iniciativa política, o jogar a campanha na rua, deve estar coordenada pela chapa de oposição.
No nosso caso, nós orientamos, tivemos muitos apoios, orientamos, porque quem conhecia melhor a realidade da categoria eram nós mesmos. Na hora de pôr a campanha na rua, a comunicação da oposição deve garantir com que a proposta saia e chegue a mensagem para a categoria. Os cartazes, o boletim, as camisetas, isso tudo deve ter uma unidade. Em Campo Bom, a gente tinha o símbolo com um cabo de guerra, onde tinha o trabalhador de um lado e o patrão do outro lado, representando a luta de classe. As cores da oposição eram o vermelho e o preto, que são as cores da CUT. A proposta da oposição deve ficar clara na porta da fábrica, clara e diferenciada da proposta do Pelego. Após a gente ter erros e acertos em Campo Bom, a gente viu algumas coisas fundamentais, que a gente deve muito mais afirmar a proposta na porta da fábrica, que deve responder às acusações que for mais essencial. Nas vilas, a maioria são sapateiros. Além da porta da fábrica, a gente pensou em atingir o sapateiro também na vila, através de mutirão. E isso faz com que, batendo em porta, com o programa da chapa na mão, a gente converse diretamente com o sapateiro. E onde a gente tem que ter clara a proposta, porque a pessoa que a gente está visitando faz mil perguntas sobre a CUT, sobre o programa, o que a gente vai fazer dentro do sindicato. Além disso, do mutirão e da porta da fábrica, a gente também tem outras atividades que em Campo Bom a gente fez, que é o lançamento da chapa, né? A gente fez um lançamento da chapa, que é passeata de carro, mas isso tudo tem que estar muito, muito pensado e programado, planejando, né, a organização da profetização, carro de som, para onde está indo, qual fábrica que vai, para quem vai dar discurso, em qual fábrica vai dar discurso. Isso tudo é para quê? É para atingir o máximo de sapateiros, de trabalhadores possível, para dizer para eles e fazer com que eles acreditam que a nossa proposta é a melhor proposta. Existem algumas questões jurídicas fundamentais no processo eleitoral e que devem ser observadas pela oposição sindical, como, por exemplo, os requisitos para ser candidato, os prazos de convocação, de realização, de inscrição de chapa e outros. Os documentos necessários para a inscrição da chapa, a forma como vai ser feita a votação e a apuração dos votos, a coordenação do processo eleitoral. Essas questões estão contidas no Estatuto do Sindicato e no Regimento Eleitoral, que podem ser diferentes de um sindicato para outro. Ali estão as regras, desde o princípio do processo até a apuração dos votos. Mas para que essas regras sejam cumpridas, para que não haja fraudes no processo eleitoral, a oposição deve se preocupar com a fiscalização, devendo para isso treinar anteriormente fiscais que deverão atuar na mesa de votação e também na apuração dos votos. É importante que a oposição tenha acompanhamento de assessoria jurídica durante todo o processo, especialmente no dia da votação e no acompanhamento da apuração. A eleição é um momento de muita emoção. A saída, a chegada das urnas durante esses dias, a entrada de voto, a contagem dos votos e o resultado final. Isso tudo pode trazer alegria ou tristeza. Alegria na vitória, tristeza na derrota. O importante é sempre se manter essa chama viva, manter a oposição, mesmo que não se ganhe, na possibilidade, na perspectiva de nos próximos 3 anos fazer um trabalho melhor e chegar à vitória. Hoje a gente sabe que o salário está ruim, que precisamos continuar lutando, que vai ser com organização e com luta que nós vamos conquistar melhor salário, melhor condição de vida. É por isso que nós temos que lutar e se organizar. Tenho certeza que o trabalho de oposição em Campo Bom não foi em vão. A gente conseguiu fazer com que um trabalhador soubesse que patrão é patrão
e peão é peão. Que o patrão puxa a corda para um lado e o trabalhador tem que puxar a corda para o outro lado. Na luta eleitoral, a gente pode perder ou pode ganhar. Perdendo, temos a certeza que deixamos na categoria semeado uma nova proposta de sindicato, mas também sabemos que não temos um instrumento para realizar essa proposta. Ganhando é o compromisso e a possibilidade real de implantar, junto com a categoria, junto com os trabalhadores, a proposta da Central Única dos Trabalhadores.